Fala pessoal, Thiago falando, começando mais um vídeo para o canal diretamente de Penápolis. Eu já adiantei um trecho da viagem, saí lá de São Paulo, já percorri alguns quilômetros, estou aqui em Penápolis sentido a Bonito. E o que eu estou fazendo aqui? Eu publiquei no meu Instagram um convite para um encontro, um motoacampamento das pessoas que acompanham o meu canal, num camping lá em Bonito. Então hoje eu estou fazendo o deslocamento, é uma quinta-feira, pretendo chegar ainda no camping ainda hoje, no final da tarde, armar lá a estrutura e os dias de... tá cheio de pernilongo aqui. Os dias pra gente se encontrar vai ser na sexta-feira e no sábado o dia inteiro. Então hoje eu vou pegar a estrada, estou aproximadamente a uns 800 quilômetros do camping. Vou seguir aqui de Penápolis, estou na casa de um amigo, de um inscrito do canal, o Ricardo Castilho, ele também tem um canal no YouTube. E aí eu vou acabar seguindo sozinho, que ele não vai conseguir ir junto, ele só vai poder sair daqui amanhã. E olha quem apareceu! Adivinha? A chuva! E agora, põe ou não põe o capa? Eu acho que é uma chuva passageira. Cheguei aqui na divisa São Paulo, Mato Grosso do Sul. Ali tem uma usina e aqui passa uma ponte férrea estilosa. Para variar, eu não sei o nome desse rio. Tô esquentando o pão aqui, ó, pão com cupim. Hora do almoço. Vou voltar para a estrada. Valeu! Meio-dia e meia no horário de São Paulo, 1 hora a menos aqui no Mato Grosso do Sul. E cheguei aqui no entroncamento. Bonito vai continuar na estrada. Boa. E nós vamos aqui pro camping. Pessoal limpando a guia aí. Lembrando que o camping fica ao lado do balneário municipal. Depois de 1.366 quilômetros, eu chego aqui no camping. Eu fiz o caminho, não fiz direto, né? Eu passei em Catanduva pro Pio fazer um ajuste aí na roda da moto. Aqui passa o Rio Formoso de águas cristalinas, que é o mesmo que passa aqui dentro do camping. Aqui é o Hotel Cabanas. E agora são 5h20, horário de São Paulo. 4h20, horário aqui do Mato Grosso do Sul. É uma quinta-feira, o encontro foi marcado para sexta e sábado. Então provavelmente a galera vai começar a chegar amanhã. Aqui é a entrada do balneário municipal e aqui ao lado do camping. Cadê o homem?
Tarde. Eu falei, será que a Noronha não é um velho? Tudo bem, a senhora? Tô bem. Ventilador, Chuva pra nós? Você vê? Eu falo, viagem minha sem chuva não. Prazer, Alexandre. Desafio, Thiago. Tranquilo? Eu não conseguia, eu rodava 150 km sem parar pra tomar água. Não. Vamos caçar um lugar agora pra armar a barraca. No meio fica bom, né? Então, pessoal, escolhi esse quiosque aqui, ó. Vou armar a barraca, ele fica aqui no meio, fica próximo ali do banheiro, do restaurante. Vou armar a barraca aqui, que aí fica num lugar estratégico, né? E ali é o caminho pro rio. Pessoal, barraca devidamente montada. E olha que situação difícil. A gente acaba de chegar e já tem churrasqueira sendo acesa aqui, ó. Daqui a pouco vamos queimar carne. Não teve uma vez que eu vim aqui nesse campo que não teve churrasco, né? Não vai ser diferente hoje. De barco até onde une, né? Não sabe pra cima não. Cara, tá fácil. Inicia-se mais um dia. Olhem só a mordomia. Até colchão eu ganhei. Na verdade eu pedi, né? Porque pra não vir com a moto muito cheia, pedi um colchão e um travesseiro. E o dia amanhecendo aqui no meu palácio. Vamos ver como que tá o dia lá fora. Ontem já fizemos churrasco. Aí. Que maravilha. Daqui a pouco começa a chegar o pessoal. Bom dia, vizinhos. E o sol tá dando as caras. Aí a galera tá chegando, ó. Olha nós aqui, ó. Armaram tudo aí. Estamos ajeitando aqui, ó. Thiago. Olha nós aqui também. Esse baú aqui é bom, ó. Campo Grande é Mato Grosso do Sul. É nóis. Olha o baúzinho de térmica. Caixa Que térmica. show. Aí, ó. Rapaz, isso aqui onde vai o povo quer vir. Dá uma olhada pra você ver. Baúzinho demais. top. Tá aí. Olhem só o espetáculo. Ei, vidão, hein? Aí, ó. Chegou, Thiago? Isso aí, Piraputanga? Ela não tá muito agradável de temperatura não, viu, Thiago? Tá muito quente, né? Tá muito... Ele vai jogar um dos outros. É de Santa Catarina pra Bonito. Acabaram de Thiago. chegar aqui, ó. Olha quem chegou aqui, ó. A irmã gêmea da minha. É a Samanta, João? Samanta? A Samanta. 160 e poucos mil quilômetros. 167. A minha ainda vai chegar lá. Falta pouco. Eu fiquei revoltado. Falei, que essa porra dessa moto tá jogando barro tão longe, patinando, e a minha não tá? Será que o churrasco vai ser bom? Quem
Aí sim, ó. Já é o fininho na boleia do churrasco. Bora. E mais um dia se inicia aqui ao som do nosso despertador natural. Escutem aí, ó. E minha cadeira quebrou. Ver se eu dou um jeito de arrumar, pelo menos para usar a estrutura, né? A galera tá acordando ainda. Bom dia, vizinho. Bom dia, beleza? Bom, tô registrando as motos aqui. Bom dia, vizinhos. Bom dia. Dia. E aí, bom dia? Não, não? Bom. Dia, fininho. Bom dia. Na paz ou não? Paz. Tranquilo, graças a Deus. Mais um dia, né? Opa. Tá fazendo aí? Tá meditando, Marcelo? Pensando na vida. Tá aí uma moto que dificilmente eu vejo na estrada. Yamaha Tracer. Boa de andar? Ô, isso é bom pra andar, hein? Gostoso de andar. Nada. Tá nada, vambora, Thiago. Vai, bora. Vai seguindo, vai só a barriguinha. Só a barriguinha, só a Olha lá, olha lá, olha lá. Eu vou igual. Eu vou. Foi. Fala de uma vez. Tentar chegar ali embaixo, ó. Boa mão, cara. Aí. Fazer entrevista aqui com o homem das cavernas. Das cavernas, um eremita aqui da caverna. Estamos lá, 4 aqui. Como é que é morar aí na caverna? É muito bom, ainda mais no calor de 40 graus. Meu Deus. Ê, vida ruim, hein? Ô, vidão. Aí, ó, embaixo da queda. Vamos pra lá agora. Ei, pessoal, quem não veio, olha o que tá perdendo, ó. Tem vida mais barata, mas não presta. Não. Tá brotando moto aqui. Agora descobriram a cozinha comunitária. E a cozinha teve um upgrade, então. Opa, ontem pra hoje. Olha só. Um upgrade bem grande. Esse é um carreteirão. Tá fritando o charque aqui. Esse aqui é charque. E esse aqui é a carne do churrasco de ontem. Fica melhor ainda. Antes, com certeza. Nós. Olha aí quem chegou aqui, o Adriel, com a Pop. Quem acha que cilindrada é problema? Tá indo pra onde, Adriel? Bolívia e Argentina. Com a Super Pop 100. Aí, ó. Óleo, galão de gás combustível,
ferramenta. Top. O pessoal aqui não gosta de moto. 5 minutos que a gente tá parado aqui do lado da Pop do Adriel. Aí, ó, quanta gente já apareceu aqui, ó. Vamos largar a mão de GS, vamos andar de Pop agora nós, Thiago. É boa, vamos economizar gasolina. Tá fazendo secação de coração, né? Meu chapéu. É isso aí, meu amigo. Você tá colocando sal errado, não é assim que coloca sal. Tem que escorrer o sal pelo cotovelo. Igual o turco lá. Nós. Ó, quem fez a salada aí? Eu. Salada paraguaia? Salada paraguaia. É. Vamos tentar tirar foto das motos, né? Tô tentando reunir a galera aqui, ó. Olha quantas motos que já tem. Coisa bonita de ver, hein? Rapaz, agora parece que tem bastante moto. Não tinha essa... Eu não tinha essa ideia, não. Olha o cara aí, ó, a lenda aí, ó. Olha o brabo aí, ó. Vai, Thiago. Rapaz do céu. E tá faltando moto ainda, hein? Olha, tem mais, ó aqui ó, chegando mais moto, tem mais ali, João ali. About to leave, already packing, come with me, I'm not really asking, we'll get away, to a place where we don't know, about to see, the world in action, what we can be. Life with no distractions, we'll get away. This is what we waited for. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. I'm done living life with the lights out. Die with my own doubts. Be free with me. Aí pessoal, agora vocês vão conhecer os proprietários das motos e o lugar que cada um veio. Vou começar aqui ó, com a Lander Velha de Guerra. Aí, ó, Ronaldo de Bonito. Ronaldo de Bonito. Rodrigo Ieda, Vilhena, Rondônia. Ó, Rondônia. 2000 km. Rodrigo de Coronel Sapucaí MS. Adriano e Silva, Itaporã, Mato Grosso do Sul. Silvano Tatiano, Dourados MF. Maravilha. Essa aqui o dono deve estar passeando aí. Fernando Tubarão, Santa Catarina. Santa Catarina marcando presença. Vande Elis, Concórdia, Santa Catarina. Hilton, Campo Grande. Renato, Rio de Janeiro. RJ na área também, hein? Milton, Dourados. Marcelo Dourados. Jovens Senhores de Moto, Moarama, Paraná. Aí sim, Paraná. Nestor, Moarama, Paraná. Fabrício, Moarama, Paraná. Edu, São Paulo. São Paulo capital, ó, da Moca. Laura, São Paulo, capital da Moca. Jonas, Dourados MS. Alexandre, Dourados MS. Cozinheiro oficial do evento. Marcelo Gamarra, Campo Grande, Mato Grosso do Sul. É isso aí. Daniel, Curitibano, Santa Catarina. Essa daqui o cara não quer nem gravar ele. Zé Pedro, Anhembi, São Paulo. Sampa. Leandro, Bonito, MS. Eu gostei dessa moto, hein? Esse aqui é top, hein? Alan Capriata, Dourados, Mato Grosso do Sul. Também gostei dessa moto, não sei porquê. João Marcelo, Campo Grande. Essa aqui não roda nada. Ricardo, Penápolis, interior de São Paulo. Henrique, Campo Grande, MS. Show. Sou o Almerson de Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Luca, Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Esse aqui também não gosta de viajar, não. Esse aqui viaja pouco. Adriel Fernandópolis. Vai pra onde? Bolívia e Argentina. Big Trail. Tonho Dourados, Mato Grosso do Sul. A garupa tem que falar também. Nós vai lá pro Foz do Iguaçu. E de onde que você é? É de Taquati, perto de Orqueta. Paraguai. Zé Ricardo, de Belo Horizonte, Minas Gerais.
Se ele não fala, eu não descobriria de onde que ele é. Não tem sotaque. Rivelino de Dourados, Mato Grosso. Show! Luciana. E ó, a Triumph. Vocês conheciam essa Triumph aqui? Novinha, né? Relíquia. Tamo junto. Isso aí, galera. Prazer, Michael Fininho de Laguna Carapã, Mato Grosso do Sul. Também faz parte do time dos cozinheiros oficiais aqui do evento. É, a saúde aqui tá em dia. É isso aí, pessoal. Valeu! Não acabou não, ó. Tem pizza à noite ainda. É, chegou a hora de arrumar as coisas e partir. E esse é o nascer do sol aqui do camping. Coisa mais linda de Deus. Todo mundo aqui se preparando para pegar a estrada. Marcelo cantor. Aí eu aqui, ó, Zé Bonito. Obrigado por ter vindo. Valeu, foi um prazer. Muito massa nosso acampamento aí. Vamos marcar outros aí. Venham próximos. Boa viagem. Agora no gelo. É, vamos marcar lá no Chuaia. Valeu, Fininho. Valeu. Obrigado aí, cara, por ter vindo, ter participado aí. E boa viagem, sucesso aí na empreitada aí o ano que vem. Amém. A gente se encontra de repente em outro. Com certeza. Com certeza. Valeu. Janes, obrigado, cara. Eu agradecer aí você aí, muito obrigado mesmo aí por tudo. Eu que agradeço aí a recepção, o cuidado que você teve aí com o pessoal. Estamos aí para sempre bem atendê-los e recebê-los. Claro. Tirar aqui, ó. Tchau, gente. Amém. Tchau. Valeu. Tchau. Amém. Boa viagem aí pra vocês também. Vamos. Vai marcar outra? Ah, eu vou marcar, eu aviso com antecedência. Manda um abraço pra minha mãe, Dona Edilce. Dona Edilce, abração meu pai aí. Edilson. E Edilson também. Fiquem com Deus aí. Valeu. E é isso aí, pessoal. Que encontro sensacional. Nunca imaginei que viesse tanta gente pra cá. De longe, de perto também. Parece que todo mundo já se conhecia. Muito legal o carinho das pessoas aí que acompanham o canal. Fiquei muito contente. Quem sabe eu marque outros aí em outras regiões do nosso Brasilzão velho de guerra. Agora são 7 horas da manhã, horário do Mato Grosso do Sul. Vou pegar a estrada sentido São Paulo. Domingão. BMW F800. Tá no seu nome? Tá. Posso descer a moto? Pode.